E eu termino este Jornal da Noite em Fonte Lima, interior de Santiago, onde os moradores esperam muita gente para a tradicional celebração pascal. Apesar da crise e das muitas dificuldades, esperam ter uma mesa farta e muita harmonia. Páscoa significa falar da morte e ressurreição de Jesus Cristo no terceiro dia após a sua crucificação no Calvário. Uma celebração vivida com muita robustez pelas gentes de Fonte Lima e arredores na cidade de Assumada, que nos contam a história toda. É Santo André na Engenho e Páscoa na Fonte Lima. De noite tem paixão de matina, tabado. Cá também chegaram casa, galo está canto. Bem madrugada, está bem, está manchê, quem que estava à missa, estava à missa, quem que está arranja almoço, está arranja almoço, e o povo que está pensando em casamento. Como também era tempo farto, mandioca na ladeira. Outra alguém também que não boca concha. Sem comida, também mata todo, brasa aberta, corinha contente. Nessa não está bom, não me tirou. Minha chava, minha dona. Cogindo de Sereio, de Santiago, de Queluto, também um dia esse. Então não fica com aquele hábito. Todos os anos, após a missa de ressurreição de Cristo, as pessoas de Fonte Lima, por exemplo, abrem as portas das suas casas para festejar com todos a tradição. Não tem missa dia domingo de Pascolinha ali na nossa zona. Não tem ainda, não tem fazer festa, tudo juntar para tudo ali. Aquele bairro também, na Ninaná, para ver manhã e para amanhã, ali, graças a zona. Muita pouca chupa sábado do dia, com chupa, com carne, com tripa, com tudo, com sangue, está vendo, baia, não tem mais. Não tem mais, não manche, outro mata cabra, porco matado, é mandioca, é massa, é frigir o terreno, é fazer o bolo, fazer o tudo, com sangue, dentro do sábado. Há dois anos que a Covid-19 é motivo do seu cancelamento, mas 2022 as mesas vão voltar a armar-se, mas expondo algumas limitações com as crises, garantem os nossos entrevistados. Não tem hóspede de Santana, de Praia, Salineiro, São João, Belém, Tabinha, mas queria que doença sei pararam. Mas já no passado, com 16 anos, não teve aí, mas fica assim antigamente. Ligou-se variante, variou caralho doença. Aquele dia está na bandeira misericórdia, Deus é santo. Páscoa era farto. Mas o canto que bençoe tudo que eu ali já cantaré. Uma ocasião para reafirmar a esperança em Deus e de recordar que a vida é mais forte que a morte. Para nós não acredita, para nós não afirma a nossa esperança e para ajudar-nos também a fazer essa passagem de morte à vida, tanto a nível familiar, a nível pessoal, sobretudo a nível de nossa fé, que junto com Cristo que vence a morte, e nós não é capaz de vencer também, experimenta como homens novos e mulheres novos, aquele que é a alegria de ressurreição. Uma celebração muito importante para os cristãos, por isso tudo é preparado com muito amor, no sentido de ajudar a aliviar o stress, a angústia, e a preocupação causados pela pandemia e a guerra, dando lugar ao sorriso e atitudes positivas.